Estamos ao vivo com o seu Band Cidade Araguaína. Sempre muito bom poder ter a sua audiência, a sua participação. Eu quero agora, meu amigo General, já trazer o recado da doutora Tawane, que nos ajuda a cuidar bem do sorriso, da saúde bucal, né? Está sempre atenta, sempre trazendo dicas importantes para os nossos telespectadores. E qual vai ser a dica de hoje, meu bom amigo General? Põe na tela. Ao acordar, você tem alguns desses sinais e sintomas? Dor de cabeça, dificuldade em abrir a boca, dentes doloridos, dor ou desconforto aqui na mandíbula? Se sim, muito provavelmente você deve estar desenvolvendo bruxismo. Bruxismo nada mais é do que o ato de apertar ou ranger os dentes de forma involuntária, e ele pode acontecer tanto você dormindo quanto você acordado. Eu vou contar para você algumas características do bruxismo e ver aí para mim se você tem ou não. Língua dentada, que é aquela língua que tem a borda toda marcadinha pelos dentes, e pode acontecer também na bochecha, tá? Dor de cabeça ao acordar, desgaste mais acelerado dos dentes, principalmente na região de canino e incisivos aqui na frente, cansaço e fadiga muscular dessa região aqui que está relacionado aos músculos da mastigação, dor na face, dor de cabeça e também dor de ouvido. Se você detectou alguns desses sinais, muito provavelmente você deve estar desenvolvendo bruxismo. E meu amigo General, você está desenvolvendo bruxismo? Não, né? Graças a Deus.